E aí, pessoal? Tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos mais uma vez para mais um vídeo. Deixa eu explicar uma coisa para vocês. Resolvemos, pessoal, na última hora, aumentar a lavoura de pimentão Dara. O porquê que a gente resolveu aumentar. A gente tá querendo arriscar um pouco mais. O porquê? Tá sendo um ano, pessoal, de muito contratempo. Aqui, ó, mais uma vez, o tempo já tá voltando a formar tempo de novo. E como eu sempre falo para vocês, tempo daqui pra gente, ele vem forte, pessoal. Então, o que que acontece? Muitas pessoas, muitos produtores, devido ao clima, você não consegue fazer a lavoura naquela data prevista. Então muitas pessoas vão atrasar a semeação. Essa terra aqui, ó, ela tá molhada ainda, ó. Mas a gente resolveu não perder tempo. Se a gente conseguir preparar esse solo na época que a gente pretende, pode ser. Pode ser, pessoal, que a gente consiga a ter um lucro melhor. Por isso que a gente resolveu aumentar o plantio. Aqui, pessoal, essa terra aqui, ó, já tá todinha pronta. O que que acontece? O mato tá aqui. Pra gente pegar a niveladora, não agrade a niveladora, e passar aqui, esse solo, devido à chuva, ele tá molhado embaixo. Ele vai pilar inteirinho. Então, o que que a gente fez? A gente fez um vídeo shorts, pessoal. A gente arrumando lá, preparando o grass tank, o tanque, né, para passar o herbicida. Então a gente, do que gradear, do que passar a niveladora, a gente resolveu passar o Roundup em tudo esse terreno aqui, tudo aqui. Desse modo, esse mato vai morrer tudo, a terra vai ficar limpa e não tem perigo de pilar o solo. É uma maneira da gente ganhar tempo, porque se a gente entrar com a niveladora aqui, esse solo vai pilar e depois a gente vai ter que fazer uma preparação a mais no solo. Se chover, vai atrasar mais ainda. Desse jeito aqui, esse mato vai morrer tudo. A próxima estiada que der o tempo, a gente já deixa pronto o terreno. Ou seja, a gente vai ganhar tempo. É isso que a gente tá querendo. Como que a gente tá vendo, pessoal? Muito tempo formando, bastante lugar em volta aqui, as pessoas passando apertado para preparar a terra.
a gente vai arriscar na seguinte forma: aumentar um pouco o plantio, devido justamente isso daí. Vai dar mais ou menos, pessoal, de um mês a 50 dias, mais ou menos, de diferença dessa lavoura para outras aí. E com isso é eu que estou falando, pessoal, é uma jogada da gente. Com isso, a gente acha que pode, pessoal, o mercado é complicado, pode ganhar um tempinho aí. E devido esses atrasos aí da lavoura, a gente pode conseguir um precinho melhor na lavoura. Então a gente vai aumentar aqui mais 25 mil pés. O tempo, pessoal, olha lá, já tá escurecendo tudinho aí, ó, em volta. Precisa, essa região nossa aqui, ó, não tá dando trégua praticamente nenhum dia. Tá quase todos os dias chovendo. Lá no alto, pessoal, vamos tentar dar um zoom lá, ó. Aí, ó. Tudo aquilo lá, ó, é terra para preparar para o plantio de pimentão. Mas devido o tempo chuvoso, ninguém tá conseguindo preparar o solo. Lá em cima, pessoal, ó, observem lá, ó. Lá tem um terreno já quase tudo pronto. Porém, não tá pronto ainda. Então a gente acha que pode dar certo esse esquema aí. Então a gente tá gradeando aqui mais ou menos 2 hectares de cana. A gente tá arrancando essa cana aqui. Já arrancou praticamente, né, pessoal? Só falta aí, ó, mais umas 3 voltas mais ou menos e já acabou de gradear, né? A gente resolveu tirar e aumentar essa quantidade de pé aí. Vamos ver o que vai dar, pessoal. Como se diz, lavoura é um risco. Ninguém sabe o que vai dar. Porém, muitos lugares fora daqui, o sol tá muito quente. Já tem uma quebra na produção. Outros lugares tá chovendo, tá tendo quebra na produção. Aqui atrasado o serviço devido chuva, pessoal. A gente aqui não tá bobeando. Então a gente vai tentar fazer esse esqueminha aí para ver se consegue, pessoal, pegar um preço melhor. E se deu certo, deu, pessoal. Se não deu, lavoura sempre foi um risco. Lavoura, ninguém sabe o certo. A vida do agricultor é assim: joga a semente e planta, espera e vê o que vai dar. É isso que acontece. Então a gente faz uma previsão, muitas vezes não é essa que acontece. A maioria das vezes não é isso que acontece. A maioria das vezes é tudo ao contrário do que o produtor fala. Infelizmente é assim em geral. Mas enfim, pessoal, aqui, ó, já tá quase tudo pronto. Mais 2, 3 voltas, acabou. E vamos pra luta, pessoal. Vamos terminar o vídeo aqui, pessoal, porque olha lá, como eu falei pra vocês, ó. Olha a escuridão lá, ó. Olha aí, ó. Olha a escuridão. Se vir, pessoal, é mais uma vez um temporal que vem. Se vir, você pode ter certeza que é mais um temporal. Tá um sol de rachar aqui hoje. Olha aí, ó. Tá vendo? Só que o tempo já começou a formar. Beleza, pessoal?
Fiquem com Deus. Um grande abraço a todos vocês. E até o próximo vídeo. Falou!